Graça e paz a todos, amados. Gênesis capítulo 38 fala sobre a história de Judá e Tamar. Judá se casou e teve 3 filhos. Um se chamava o outro Onã, e teve o terceiro que se chamou Selá. Tamar casou-se com Deus não aprovou a má conduta de e o matou. Depois ela veio se casar com Onã, que Deus também não gostou de Onã e o matou. Então ela foi prometida ao terceiro filho de Judá, que é o Selá, pois ele era muito novo. E tem uma passagem que fala assim, versículo 11. Disse então Judá a sua nora Tamar: more como viúva na casa de seu pai até que o meu filho cresça, Selá, porque temia que ele viesse a morrer como seus irmãos. Assim Tamar foi morar na casa do seu pai. Então Judá falou: aguarda na casa do seu pai como viúva até que meu filho Selá cresça. E ela aguardou. Só que ela veio saber que Judá, depois de algum tempo, Judá apareceu na cidade, tá? E com seu filho já grandinho, e não tinha dado ele em casamento. Ela foi e se vestiu como uma prostituta e se deitou com ele, com o sogro, sem o sogro saber. E veio a ter um filho. E tem essa passagem que faz assim, no versículo 14, que diz assim, ela trocou suas roupas de viúva, cobriu-se com um véu para se disfarçar e foi sentar-se à entrada de Enaim, que fica no caminho de Timna. Olha só, meus amados, ela fez isso porque viu que, embora Selá já fosse crescido, o filho de Judá, que foi prometido em casamento a ela, ele já estava crescido. Ela não tinha sido dado em casamento a ele. Quer dizer, Judá, o pai de Selá, não cumpriu a sua obrigação. E no versículo 21 do mesmo capítulo 38 de Gênesis, fala o seguinte, no versículo 24, cerca de 3 meses mais tarde, dissera Judá, a sua nora Tamar, prostituiu-se, e na sua prostituição ficou grávida. Disse Judá: traga-na para fora e queima-na viva. Amados, no livro de Levítico, capítulo 20, versículo 14, diz o seguinte: se um homem tomar uma mulher e a mãe dela, comete perversidade, tanto ele quanto elas serão queimados. E no versículo 21, versículo 9, também diz o seguinte: se a filha de um sacerdote se corromper, tornando-se prostituta, fazer sexo antes do casamento, desonra seu pai, deverá morrer queimada. Então, ali, quando diz assim, disse Judá, tragam-na para fora e queimem-a viva. Aí vocês vão perguntar assim, queimar por quê? Amados, nós temos que entender, no livro de Mateus, ele é Antigo Testamento, tá? Ele está lá de Novo Testamento, mas Jesus ainda estava ali com eles. Então, tudo que foi dito ali foi dito por Jesus ainda, em carne, osso e sangue. Ainda existia o templo de Salomão, o templo lá existia a obrigatoriedade de dizimar. Estão entendendo? Então, era Antigo Testamento. Tanto é que o profeta João Batista, ele foi o último dos profetas. E agora nós podemos ver o seguinte: o que quis dizer sua nora Tamar prostituiu-se e na sua prostituição ficou grávida? Por quê, meus amados? Que diz o seguinte, no comentário de um teólogo na Bíblia, King James, diz o seguinte: uma vez que Tamar era obrigada a permanecer casta, sem fazer sexo, e disponível para se casar com Selá, que ela foi prometida em casamento a ele, o pai de Selá ordenou que ela fosse queimada viva. Então, isso aí era lei do Antigo Testamento. Mateus, Antigo Testamento, porque fala assim, eu vos digo que
quem repudiar sua esposa e casar com outra comete adultério. E o que casar com a repudiada comete adultério, exceto em caso de fornicação. Então, repetindo, eu vos digo que quem repudiar sua esposa, a não ser em caso de fornicação, tem que repudiar a fornicação. Não pode fornicar. No caso, prostituição. No caso, o que Tamar fez? Ela se prostituiu. Ela fornicou. Ela tinha que ser guardada casta. Muitos deturpam isso porque querem trazer para o Novo Testamento, querem trazer para a Nova Aliança. Não, em caso de fornicação, em caso de adultério, você pode se divorciar. Como se naquela época era queimado vivo. Olha o que aconteceu, sei lá, com Tamar. Ela ia ser queimada viva. Então, meus amados, terminando aqui, não tem essa historinha de que tem muitos entre nós que adoram deturpar essa doutrina. Aí eles inventam, esticam a palavra aqui, colocam um pouco de grego, tiram um pouco do aramaico, do hebraico, aí faz uma mistura para poder a sua heresia se adequar à sã doutrina. Então, meus amados, como diz no livro de 2 Timóteo, capítulo 4, versículo 3 em diante: pois virá o tempo em que não suportarão a sã doutrina. Então, eles não suportam a sã doutrina. Eles têm que acrescentar alguma coisa, ou então têm que tirar, né? Ao contrário, sentindo coceiras nos ouvidos, juntarão mestres para si mesmo. Vão juntar pessoas que falam que pode se divorciar e casar com outro se houver adultério. Estão entendendo? Eles, sentindo coceiras nos ouvidos, juntarão mestres para si mesmos, segundo os seus próprios desejos. Quais são os desejos dessas pessoas? A pessoa foi agredida, pode se divorciar e casar com outro. A pessoa sofreu um adultério, pode se divorciar e casar com outro. A pessoa foi abandonada, pode se divorciar e casar com outro. Aí começa a colocar o grego, falar do moicheia, de porneia, de não sei o que, grego koiné, é uma miscelância. Aí tá, juntam o mestre para si mesmo, segundo seus próprios desejos. Eles se recusarão a dar ouvidos à verdade, tá? Voltando-se para quem? Para os mitos. Fica os irmãos na paz do Senhor Jesus.